A Braskem está com foco cada vez maior no mercado de tintas. A gente está com uma equipe agora comercial, técnica e também um laboratório de aplicação desenvolvido especialmente para atender as necessidades desse mercado. As novidades que a gente está trazendo aqui para a Abrafat, para os nossos clientes, são as marcas de solventes, né? A gente tem a linha Pluract, que são solventes aromáticos de alta performance, que solubilizam um grande range de resinas que vão na formulação das tintas. A gente tem a linha Exolen, que são solventes mais leves, que participam muito da formulação dos thinners. E a gente tem a linha Sensit, que aí são uma linha de solventes com elevada pureza, sem odor, sem cor, isento de aromáticos. Olha, a perspectiva aqui da feira foi muito boa. A gente recebeu uma série de clientes, clientes já tradicionais, clientes novos nos procurando e com um mood assim, de mercado muito bom, com uma perspectiva de mercado boa ainda para o final desse ano e também para o ano que vem. Então a gente espera poder estar apoiando os nossos clientes nesse crescimento, suportando e sendo parceiros, além de tudo, dos nossos clientes para o próximo ano e para os anos que virão.